Eu sacrifiquei tudo procurando por isso. Um mundo dentro de uma história que eu vi há muitos séculos. Com poder eterno, conhecimento infinito e uma fome insaciável. A entidade. Um reino tão perto do nosso, mas sempre inalcançável. Até que eu o encontrei. Frankston. Minha chave. Meu carrasco. Eu sou Augustine Libar. E eu estou prestes a mudar nossos mundos para sempre. Imagino que seja o vigia noturno daqui. Sou, sim. Só você? Pra cuidar dessa área toda? Ah, não. Eu tenho ajuda. E os ajudantes? Trabalhando? Pode ser. O Merlin vai aonde dá vontade. Merlin? Meu cachorro. Um Doberman Pinscher. Melhor amigo que alguém pode querer. Leal até no meio do apocalipse. Confio mais nele que em mim. Preciso fazer umas perguntas. Eu tô à disposição. Qual o seu nome? Thomas Jefferson Holt. Ou só Tom. Policial Sam Green. Tom, eu quero falar com você do... Eu sei do quê? Do menino desaparecido? É isso aí. Acha que ele sumiu aqui? A siderúrgica é bem grande. A maior em toda a Cedar Hills. Mas isso não faz diferença. Não tem nada esquisito acontecendo nessa área. Não comigo e o Merlin por aqui. Você parece confiante. E com razão. Mostra os registros. Registros?
O livro de visitantes da siderúrgica, turnos fora de hora, essas coisas. Beleza, beleza. Deve estar aqui, em algum lugar. É só isso? Tá bom. Deixa comigo. Entendi. Alguém anda forjando os registros. Não. Quem? Acho que você, Tom. Eu? Ou talvez seu parceiro Merlin te ajude. Assim parece que é ele que faz todo o serviço. Não é assim. Eu não faço isso por mim. Eu só quebro o galho de uns colegas de vez em quando, senhor. Quando esquecem de bater o ponto. Pode citar alguém? Como é que era? Hank, acho. Não. Fred alguma coisa. É isso. Era Fred. Fala sério, Tom. Desculpa, Sam. Eu não lembro. O álcool costuma afetar a memória. Veio aqui pra isso? Pra encher o saco de um veterano sobre a rotina médica dele? Não. Eu vim porque uma criança sumiu. E cada minuto perdido é uma chance a menos de achar o menino. Aqui você não vai achar ele. Eu ia sentir nos meus ossos se ele estivesse a 1 quilômetro da siderúrgica. Com certeza, eu vou dar mesmo uma olhada. Quer fazer meu trabalho pra mim? Boa, acho ótimo. Obrigado pela ajuda, Tom. Que bom que eu ajudei.
Uma janela aberta. Eu consigo entrar por ali. Devagar agora. Alguém aqui? É a polícia. Aí.
cheiro de coisa morta. Ei, senhor? É policial, Green. Claro. Você não viu o Merlin, né? Não. Ai, desculpa. Ai. Tudo bem aí? Ah, tudo, só que... Caralho, você não sentiu esse cheiro? Meu faro não é dos melhores. Na guerra, eu cheguei perto demais de uma lata de gás mostarda lá nas trincheiras. Ah... Pode ser uma bênção, às vezes. Preciso encontrar de onde está vindo. O cheiro parece com o quê? Nada de bom. A gente se perguntou onde você tinha ido. Volta aqui, rapaz! Caralho! Ia ser ótimo se vocês tivessem se conhecido direito. Puta merda! Você colocou isso pra ele? Não. Parece que alguém encontrou um jeito de agradar seu totó. Pelo estômago. Não é possível. Merlin e eu somos uma dupla. Quem ia se meter entre um homem e o seu melhor amigo? Hã? Que é isso? Carne de salsicha? Só pra isso. Aquele cachorro. Acha que isso é do menino que você tá procurando? Não tem como provar que é. Mas e se... Faz um favor pra gente e esquece isso. Porque até agora todos os seus chutes erraram feio. Fica atrás de mim. E aí, isso aqui é o quê? A grade. É? Serve pra quê? É... pra fornalha, eu acho. Você não tem certeza? Aí, eu não trabalho dentro da siderúrgica.
É disso que eu preciso. Peguei. Preciso de alguma coisa pra... Se afasta. Tá bom. Toma isso. Usa o rádio no meu carro e liga pra delegacia. Aonde você vai? Você acha mesmo que o menino tá lá embaixo? Eu tô com um pressentimento. E não é dos bons. Ei. Vai ter que ficar com isso também. E não deixa de entregar pro xerife. Sei lá, cara. Eu preciso da sua ajuda aqui, Tom. Eu preciso muito. Eu só não sei se eu dou conta do recado, colega. Não falam que nosso ofício é vocação à toa. Tem que se erguer pra chegar lá. Você vai conseguir. Eu consigo. Ei. Eu conto com você, Tom Holt. Thank you.
Pode ser isso. Esse lugar me dá nojo. As coisas aqui embaixo estão cada vez mais estranhas. Odeio lugares apertados. Meu Deus.
Ah!